Oi, meu nome é Bruno e. Peraí, deixa eu reiniciar o jogo, desculpa. É que eu tava tentando fazer umas configurações aqui, perdão. Bem, oi, meu nome é Bruno e hoje vamos fazer mais episódio de Pokémon Y, jogo lançado para Nintendo 3DS. Bem, antes deixa eu dar um aviso rápido. Se vocês viram a comunidade, vocês provavelmente sabem que deu problema no meu save antigo. Eu desinstalei, instalei de novo o RetroArch e aquele save não voltou. Então eu acabei procurando por aí e eu acabei encontrando uma hack, digamos assim, que é uma tradução em português do Pokémon Y. E caso isso incomode vocês, eu posso voltar para a versão europeia em espanhol, caso vocês queiram. E outra coisa, por conta dessa configuração que eu estava mexendo, acaba que. Deixa eu até abrir aqui o jogo. Parece que tá travando um pouquinho na questão do som. Eu realmente não sei como mexer isso agora. Bem. Ok. O importante é, primeiro. Agora tá rodando de boa. Eu não entendo mais esse jogo. Enfim, o ponto que eu gostaria de falar, os pontos seriam. Primeiro, esse negócio da tradução. Segundo, seria mais especificamente o ponto que a gente teria pra falar mais especificamente. Que se vocês forem parar pra ver, tem umas bordas na tela. Aqui na esquerda e na direita. Se caso isso também incomodar, eu posso preencher essa área com qualquer outra coisinha, sei lá. Algum fundinho do canal, alguma coisa assim. E outra coisa, bem, seria esse som. Vocês se incomodam? Porque se caso isso incomodar, eu posso mexer mais. Deixa eu ver uma coisa aqui. Tá, é só uma coisa. Enfim, no último episódio, que é o que finalmente importa, né? 3 minutos pra nada. Nós tínhamos conseguido o que mesmo? Era uma carta pra mamãe, né? Aqui, ó. Carta do professor. Uma carta do professor Sicômoro. Meu Deus, que nome horrível. Sicômoro. Escreveu para sua mãe. Um fraco, mas agradável perfume parece se agarrar ao papel. Cara, esse professor quer alguma coisa com a minha mãe, cara. Tô gostando. Ok, vamos lá. Essa aqui é a minha casa? Não sei, eu acabei de entrar numa casa aleatória. Se for a minha. É, não é a minha. Desculpe, moça. Eu acabei invadindo a casa de uma pessoa, mas tá tudo bem. Vamos ver se eu encontro a minha mamãe aqui. Mamãe? Então, o que vocês, as crianças, acabaram fazendo? Ah, eu vou espirrar, perdão. Enfim. Então, o que vocês, as crianças, acabaram fazendo? Ah, a gente agrediu o Pokémon do outro. Coisa assim, qualquer criança faria. Espera um momento, Bruno. Isso que você tem aí é uma Pokébola? Você conseguiu seu próprio Pokémon? Que sorte a sua! Que tal? Agora você é um treinador Pokémon também. Meus parabéns! Quê? Uma carta pra mim? Aqui diz que é de alguém chamado Sicômoro. O que deve ser uma carta de amor? Eu espero que não, né, mãe? Pelo amor de Deus, uma idade dessa. Mãe não é pra namorar. Mãe é pra cuidar da casa. Mãe é pra cuidar dos filhos. E mãe é pra jogar tudo na nossa cara quando a gente for mais velho. Uau, essa letra é uma gracinha. Ei, mãe, também não ajuda assim, mãe. A senhora quer ficar com o professor, mãe.
Oh, mãe. O que nós temos aqui? Um pedido? Haha, entendi. Bruno? A gente mal terminou de desembalar a mudança e tantas coisas excitantes já estão acontecendo? Ok, vamos para você e Fennec. Elizabeth, mãe. Eu arrumei o um nome para ela. Para sua própria jornada. Mãe, a senhora quer ficar com o professor, mãe. Eu não tô aguentando isso, mãe. Aqui está, Bruno. Arrumei uma muda de roupas. Minha nossa, que acontecimento inesperado. É como se fosse uma arrancada repentina na linha de chegada numa corrida de Rhyhorn. Você fez amigos. Você ganhou seu próprio Pokémon. E agora você vai dar umas voltas pela região de Kalos. Ah, não se esqueça disso. Nossa, tô sentindo que o jogo tá meio lento. Será que é porque eu tô deixando alguma coisa aberta? Vou fechar meio mundo de coisa que eu tenho aqui. Bruno colocou o mapa de Kalos no bolso de itens-chave. Você sabe como usar o mapa, certo? Oh. Não, não, mãe. Como é que faz? Pressione o botão X para abrir a mochila. Depois, use o direcional digital para selecionar o bolso de itens-chave. Selecione o mapa e dê uma volta pela região de Kalos no estalar de dedos. Eu não sei o que o professor Sicômoro quer com você em uma viagem. Mas ter uma jornada com seus Pokémon é realmente maravilhoso. Mãe, eu não gosto dessa ideia, mãe. Não, pensa comigo um segundo. O cara quer que eu fique longe da minha casa e justamente pra minha mãe me manda uma carta com perfume. Isso não é normal. O que é que foi? Mãe, isso não era uma estátua? Roar. Entendi. Que figura. Eu acho que o Rhyhorn só queria te dar uma grande despedida para a sua jornada. Bem, afinal de contas, ele te conhece desde quando você nasceu. Boa sorte, Bruno. Bota pra quebrar. E não se preocupa. Você vai ter seu Pokémon ao seu lado, então você vai ficar bem. Claro. Cara, eu realmente podia jurar que isso aqui era uma estátua. Você é uma estátua? Roar. É, realmente, você não é uma estátua. É, agora é uma ótima pergunta para a nossa série. O que é que eu vou? O que é que eu faço agora? Assim, não tem muito como fazer, né? Vamos usar aqui. Ah, é porque tem outras áreas, olha. Isso aqui não parece o mapa da Europa? Ó, aqui seria o Reino Unido. Aqui seria mais ou menos Portugal? Ah, é, eu esqueci, eu sou péssimo em geografia. Nem adianta tentar descobrir. Eu queria estar de sacanagem agora, mas eu realmente não sei. Ok, vamos logo pra o que seria o caminho, né? É, não travando desse jeito. Não, tem que realmente ver o que é que tá fazendo travar isso. Bem, um ponto positivo que eu posso dizer desse jogo é que o jogo é bem bonito e vivo, né? Opa, eu invadi a casa de alguém? Ah, não, é a lojinha. Bem-vindo à sua loja especializada em Pokébolas. Eu quero comprar o suficiente para o meu cachorro não ficar latindo no meio da gravação. Pra porra de um vulto que ele viu na casa do caramba. Ué, eu já vi essa garotinha antes. Cara, ela não parece aquela garotinha. Eu acho que era da geração XY mesmo. Era ela e o irmão dela era um nerdola de macacão azul que, sinceramente, dane-se. Sei lá. Opa. Ei, treinador Pokémon.
Se você colocar os pés na grama alta, o Pokémon selvagem vai acabar surgindo de lá. Mas você vai ficar bem porque o seu parceiro Pokémon vai batalhar por você. Isso não parece uma desculpa esfarrapada pra querer ter, sei lá, conversar com gente mais nova, moço? Eu ligo pro conselho tutelar, isso é desgraçado. Nossa, é bem beautiful esse jogo mesmo. Ixi, agora meu computador vai pro caramba mesmo. Elizabeth, escolhe você, vamos ver. Vamos agredir um Pokémon aqui. É sempre bom cometer aqueles leves retoques de agressão, né? Ai, gente, desculpa. Eu realmente fico meio mal não podendo trazer uma gravação daquele pique de qualidade, né? Mas é isso. É o que tem pra hoje. Ah! Minhas amiguinhas! A Serena e a imbecil. E a menina. Opa! E aí, Bruninho? Vem aprender a pegar Pokémon comigo. O pai e a mãe da Serena são ótimos treinadores. É por isso que ela sabe tanto sobre captura de Pokémon e de batalhas. Ah, bem. Meus pais podem ser bons, mas isso não tem nada a ver comigo. Beleza. Agora prestem atenção, vocês dois. Pode relaxar que eu sou um gênio já. Eu já jogo esse. Meu Deus, um Banelbe. Nossa, eu não lembro direito quais são os Pokémon dessa geração. Temos o. Sei lá, isso parece um pássaro. Não parece aquele passarinho? Era um passarinho de uma animação, mas deixa quieto. O bicho usou encarar. É, realmente, batalhas Pokémon são mais interessantes quando é você que tá batalhando e não a IA. Mano, a mina tem 50 Pokébolas e não divide, tá ligado? É isso aí. Tá torcendo contra o meu progresso mesmo. O nome foi capturado. Parabéns. Nossa, o Pokémon entrou na Pokébola? Rapaz, eu tava pensando em dar um fora, mas deixa quieto, vá. Shauna, como você acha que o seu Chespin foi parar na sua? Toma, vou dividir umas Pokébolas com vocês. Ah, então por que diabos eu comprei essa bosta? Pokébolas? Você acha que eu posso pegar um Pokémon com elas também? Claro. Você pode pegar os Pokémon que estiverem por aqui. É só jogar uma Pokébola neles. Certo. Se eu achar um Pokémon bem fofinho, eu vou jogar um montão de Pokébolas nele. E aí a gente vai vir a melhores amigos. Olha, eu não sei se você praticar o cárcere privado contra um Pokémon vai fazer ele ser seu amigo, mas. Quando você pega um Pokémon selvagem, o seu Pokémon acaba ficando mais forte também. Boa sorte. Ok. Agora, se me dá licença, vamos ver o que temos aqui nas moitinhas. Deve ter Pokémon interessantes. Ah! Um Zigagoon! Que maneiro! Não tinha alguma coisa menos coadjuvante, não? Mas tudo bem, né? Aquele famoso é o que tem pra hoje. Obrigado. Rosa demais pra mim, seu babaca. Fica com uma Kenga. Cara, o que acontece se eu der Fast Forge? Eu não gosto. Ah, o jogo fica mais rápido, né? É só pra ver mesmo como é que ficaria na gravação. E aí? Ah, um Banelbe também. Bem, eu vou pesquisar depois.
Qual é o nome? Eu vou pesquisar depois um layoutzinho. Layoutzinho não, tipo. Os Pokémons que eu gostaria de capturar pra ver como é que se captura nesse jogo. Eu nunca joguei Pokémon Y na minha vida. Usou o Brasa. Ai. Eu não vou usar Fast Forge batalha não. Eu gosto de ver as batalhas Pokémon. Eu gosto de ver as criaturinhas sendo agredidas por seus semelhantes só pra agradar a uma pessoa específica, né? Um ser humano. Me deixa feliz. Eu não posso recusar batalha, né? Porque eu preciso ficar forte. Ficar fortinha. É. Eu esperava mais, mas beleza. Bem, eu acho que eu vou terminar o episódio por aqui mesmo. Nossa, que vontade de dar um fast forward. Tô com sem graça. Nossa, ainda nível 2. Nossa, provavelmente eu vou só matar ele de primeira, mas é isso. Nossa, só porque eu falei, o desgraçado ficou na vida vermelha, mas não morreu. Isso aqui é o quê? É um guerreiro. Isso realmente é um guerreiro. Tome. Mas enfim. Eu vou terminando o episódio por aqui. Eu peço desculpas pelos travamentos. Eu acho que eu sei como eu posso resolver. Eu vou resolver isso daqui pro próximo episódio. Acredito eu. Mas enfim. Espero que tenham gostado. Se gostaram, deixa o like, tipo, gostou. Se gostaram, deixa o like, tipo, porque não gostou, compartilhe para mim se posso gostar do meu conteúdo. E relembrando, eu queria a opinião de vocês sobre as três coisinhas, né? Como eu falei, eu acho que no início do vídeo. Que é sobre como fica essas bordas pretas ao redor da tela, para não ficar só a tela parada, né? Se querem que eu coloque um layoutzinho no fundo, algo assim. Segundo, se tem algum problema a versão ser traduzida em português. E terceiro, se realmente incomoda muito o áudio picotando e tudo mais. Mas enfim, muito obrigado, até a próxima aí. Tchau!